O seu Zé Leandro, essa aguinha que o senhor tem é pra quê? Pra passear só? Ah, nós damos um passeio nela. Pra matar a saudade? É, cada uns 15 dias. Ô, tá Cícero, firme. Cada uns 15 dias nós damos. Nós vamos. Essa é a rainha do Zé. É. Já fomos até em Aparecida, a cavalo. Ah, mas então tem uma função. Leva o senhor pra Aparecida, né? Agora já faz 2 anos que a gente não vai. Mas sempre eu gosto de sair assim com pouca gente. Pouca gente. É, muita gente às vezes complica, né? O pessoal vão, às vezes vão aprontando pra estrada, não dá certo. Então, quando a gente vai, negócio, eu sempre saio com o Robertinho. Ele anda, nós somos companheiro dessas coisas. Mas hoje o senhor saiu pra... Puta! O corinho já tá que tá, né? Nós vacinamos. Mas por que que o senhor trocou a rei se não foi com aquele outro? Isso aqui eu gosto mais dele, de andar nessa aqui. É mais macio? Aquela lá é mais meio fechadinho, meio esquisito. Então, os dois é uma marca só, né? Aqui o nome dele é Cutiano, né? Cutiano. Então, a rei de cabeça e essa aqui. Cutiano, mas eu gosto mais disso aqui. Mas e quando estraga assim, o senhor manda quem que conserta pro senhor? Aqui tem um móvel que conserta, só que ela é meio muito devagar. Eu falo a verdade que o certo é eu levar lá em Taubaté, lá no bairro da, parece que é bairro da Estiva. Tem alguém que mexe com isso? Estiva não, é... Acho que se não... É... Mas esse que faz aqui, ele faz arreio também? Ele faz também. Ah, o senhor fala quem, onde que é, que eu queria conhecer ele. Ele mora lá embaixo, o tarde de... Como é que é o nome dele? O nome dele é... Meu Deus do céu, esqueci o nome. Ah, mas o pessoal tudo conhece aqui, né? Conhece. Conhece? Isso aí como é que chama essa luta? É baldame. Baldame? É. Eu quero ver só montar aí. Ah, quero. É. Isso aí se eu deixo o arreio aqui na calçada que ninguém mexe nada. Não mexe. Ô, beleza, não? Só de noite, daí é mais perigoso. Pode, é pode ser até mais perigoso, né? Mas que beleza, nós saímos 2 horas e ficou aí o arreio na calçada. De dia pode deixar que não tem perigo. Beleza. Montar sempre do lado esquerdo, né? É, montar sempre desse lado aqui. O lado certo é aqui. Você vai pra baixo? Eu vou pra cá, vou comer. Pra cima? Agora aqui nós vamos na terra, no arco do asfalto lá. Tá, então eu vou seguir no senhor. Isso. Não é perto, não. É. E o senhor volta a pé pra casa quando o senhor solta então, ela? Às vezes meu dinheiro vem buscar eu. Ah, quer só meio... Que, é, só que eu... Às vezes eu vou pro outro caminho por lá, daí é mais perto. Ah, né? Corta por dentro, né? Mas com esse sol não é fácil, não. É, cansa um pouco. Aqui ela tem pasto? Hein? Que pasto que ela tem aqui? Onde que é? Aqui. É aqui? Aqui que é o pasto prefeito que me deu. Então, mas e não come braquiária? Come o quê? Mas não, mas isso aí é pra, tem umas partes aí que é grama. Ah, é grama. É, tá, aquela grama pelo de boi, né? Daí eu nem mais gosto. Vamos botar no carro já ou não? Ah, se eu tiver no jeito, mas já foi. Eu já tenho que abrir aqui só pro senhor. Assim,
Cabe bem, né? Cabe. Ele é manso, né? Ah, é mansinho. Você deixa, eu deixei um dia escondido aqui. Ah. Ele dá uma desaguada pra ela. Desaguada, né? Desaguada. Antigamente fazia isso aí com pano, não era? É, com pano. Não era eu bordar. Ah, essa aqui não tem compra no mercado agora, que eu trouxe, né? Já, mas já... eu tenho já casinha de tratar dela. Tem? Casinha de taquara. Tem lá na sua casa? Tem. Mostra pra mim depois. Tanto posso. Já tem dois lá. Que eu... Só que pra trazer aqui é difícil, né? Mas eu tenho sempre a ver ter trago. Pra ficar mais um pouco. E ela vai, deve estar louca pra beber água também, né? Já tá com cedo. Pressa não. Aí é. Eu botei um banco aí pro senhor ver se tá bom. Ou o senhor prefere sentar na cadeira? Tá bom. Não quer sentar na cadeira? Em caipira aqui tá melhor. Se eu preferir sentar na cadeira, serve também. Não, não, não. Prontinho. Seu Zé Eliano, eu queria que o senhor falasse o seu nome completo, como que é? Meu nome completo é José Benedito dos Santos. Nasceu onde, seu Zé Eliano? Eu nasci no bairro do Pangaré, beira do Paraíba, lá do Paraíba, Pareitinga, né? E é município de? Município de Lagoinha mesmo. Município de Lagoinha. Lagoinha. Estado de São Paulo. Estado de São Paulo. Tá certo. A data que você nasceu? É 13 de fevereiro de 48. 48. Ô, seu Zé Eliano, como que era o lugar que o senhor nasceu? O senhor lembra o lugar que o senhor cresceu? Até sonho com o lugar ainda. Sonho com o lugar? Sonho. Então conta pra nós um pouquinho como que é esse lugar. 28 anos que a gente veio embora lá, a gente ainda sonha com o lugar. É uma casa... Primeiro era uma casa de pau a pique, né? Aham. Uhum. De sapé, como ele estava arrancando hoje lá. E depois meu pai foi melhorando a situação e daí também começou a acabar tudo que era material de madeira de casa para a pique, foi preciso. Aí nós fizemos tijolo lá em casa, o varinho, lá na beira do terreiro quase. Tiramos o tijolo, daí tiramos a parede, colocar o tijolo e assim mudou a casa. Trocando, né? De cada parede? É, cada parede. Só que no meio. As duas paredes do meio ficam ainda sendo pau a pique. Ah. Passou um reboque e tava quebrando o gás, né? Tá certo. O chão era um chão batido, né? Uhum. Depois que meu pai daí colocou para uns tijolos, foi lá, fez um encaixamento de tijolo. Depois tirou o tijolo e colocou uma massa de areia, só que no piso não tinha posto, né? Veio embora e ficou. Aquela massa mesmo que foi feita. Uma massa cerca, desempenada, assim. Né? Desempenada só, né? Tá certo. A porta toda de madeira, janela de madeira. Uhum. A gente tinha lá, tinha um mangueirinho, tinha um gadinho, tinha um chiqueiro de porco logo perto da casa, né? Criava porco. E era divertido, porque o milho, eu trabalhei com meu pai desde a idade de 6 anos. Eu nunca cobri um dia de serviço dele. A gente fazia o seguinte, eu tinha minha roça, tinha meus porcos, tinha meu gadinho e tinha minhas galinhas, até isso, né? Só que o milho para tratar de tudo isso, nós colocava tudo num paiol só. Colhia o milho, trazia, não separava milho de ninguém, o milho era tudo junto. Só que na hora de vender um frango, eu tinha meus frangos, vender um porco, eu tinha meu porco. Tá, mas peraí, com 6 anos eu não tinha o seu frango ainda. Não, eu ainda estava começando, juntava as vaquinhas para ele na roça, né? E eu fui na escola, tinha 12 anos, comecei na escola rural, andava 11 quilômetros a pé. Né? Depois a gente trabalhava até 11 horas,
E lá em casa tomava um banho de bacia, que era o mundo que o banheiro era bacia, né? Era bacia de metal mesmo. É. A minha mãe esquentava um caderãozão de água no fogão de lenha lá, e me apoiava na bacia e tomava, se lavava, dizia. Mas tomava banho todo dia, não? Todo dia tomava. Né? Tinha uns que não tomavam todo dia. Mas a gente, eu tomava, sinceramente. É. Só que era meio sapecado, né? Falava. Sapecado. Vou dar uma sapecada, lavar meio porchinho, mas não tinha como. Dar. Tinha o paraíso. Depois eu aprendi a nadar, eu ia no paraíso, tomava um banho sossegado. É logo perto de casa, né? E o sabão, seu Zé Leandro? Sabão, a maior parte é sabão de cinza. A mãe fazia? Fazia em casa, né? Juntava aquela gordura de porco e banha de porco e tanta coisa, em vez de comer, ela virava tudo em sabão. Fazia aquele tachão assim, ponhava no fogo, tinha até ali um negócio que ponhava para curtir aquilo lá para virar em sabão. De quadra? De quadra. De quadra? De quadra, é. Então ponhava lá, naquele, num tachão lá, escorria, depois ela ponhava de novo no tacho para por aí sabão de cinza, né? Essa adequada, o senhor lembra o que ia lá dentro, não? Olha, eu só sei dizer que tinha uns matos lá que me parece que eu tá ali. A caruru que falava. Não é guanchuma? Não, não era guanchuma. Ou tava caruru? É, eu acho que tinha assim no meio também, guanchuma também. Daí fazia o sabão e nós tomava banho com o sabão de cinza. É. Ela lavava a roupa no, na bica d'água lá, no assim, no, na bacia de água, e esse negócio aqui, isso tudo na mão, assim, ó, tudo esfregando na mão, o dia inteiro esfregando. E eu lembro muito dela, porque ela fazia tanta coisa que nem parece que dava tempo, viu? Ela costurava nossa roupa, ela fazia nossa roupa, ninguém comprava roupa em loja nenhuma. Ela não sabia nem a primeira letra do nome dela, que era o M, que era a Maria. Ela não sabia. Não sabia. Mas chegava o pessoal ali em casa, ô Maria, eu trouxe aqui um corte de carne pra você fazer. Ela pegava o nome direitinho, cortava aquilo ali, no outro dia estava pronto, tudo na máquina que virava a mão. Né? Daí fazia farinha no mijono. Farinha de milho ou de mandioca? De milho. De mandioca em setembro não fazia. Não fazia. Fazia farinha no mijono. Levava almoço para nós na roça, pro meu pai, que eu era pequeno e acompanhava ele na roça. Ele era umzão de almoço, levava na cabeça assim. Ponhava numa gamela, né? Tá de gamela. E ponhava uma rodinha de pano assim na cabeça, eu andava 3 quilômetros quase, que era longe, mas ela na cabeça. Ela segurava ou não? Não tinha, nem segurava. Nem segurava. E equilibrava e ia embora. Depois lenhava, levava aquelas feixão de lenha, né? E costurava, lenhava, fazia farinha de mujolo, tudo isso ela tinha tempo, né? E daí, se ela tinha semana, vinha aqui na Goiânia. Vinha sábado bem cedo e ia embora domingo à tarde. Uhum. Para vir na Goiânia, ela fazia um feixinho de cigarro de palha assim, põe no bornalzinho. Eu acho que aquele bornalzinho, até o 8 tem um bornalzinho guardado que ela carregava. Só o cigarro de palha dela. Acho que tem, me parece, guardado aí. Ó, se o senhor tiver foto antiga, eu quero ver também. Qualquer foto sua. É. Mesmo do palhaço do Tiguera. Tudo. Ah, certo. Eu queria dar uma olhadinha depois, isso. Tá bom? Então a gente viveu lá 35 anos, nesse lugar, né? Trocando aí, as paredes, tudo, né? Daí, eu queria que o senhor falasse um pouquinho, porque a casa de pau-pique, hoje, quando a gente estava colhendo sapé, o senhor falou que a casa de pau-pique, ou não sei se foi o senhor ou foi o Evaristo, que a casa de pau-pique, no verão, ela é fresquinha e no inverno ela é quentinha, né? É isso mesmo? É, não sei como é que o sapé controla a temperatura. Uhum. Vinha uma chuva de vento, de pedra, você nem sentia nada, né? Com o calor era fresquinho e com o frio ela era quente, isso que era. Agora também tinha o fogão de lenha dentro de casa que ajudava a esquentar também. Ajudava a esquentar, né? Ajudava a esquentar. Mas o vivi lá 35 anos. E a luz, como que era? A luz da lamparina. De querosene? Tem a lamparina aqui, ó. Ela tá lá em cima, lá. Depois eu vou filmar. Tá a lamparininha lá. Vendo ela lá. É. Mas era querosene ou era azeite de mamona? Querosene, meu pai levava tudo. Quando ia acabando o litrão de querosene, ele levava outro daqui. O litro de querosene. Levava e põe na lamparina e assim, só ia na sala com a lamparina na mão. Vinha pra cozinha com a lamparina na mão. Uhum. E não achava difícil agora. Hoje a luz, parte da luz aí, a gente fica perdido dentro de casa. Nesse tempo não. Não. Não tinha nada não. A gente era 35 anos que a gente morou lá. Daí eu casei em 78, né? Casei em 78. Casou com a dona Lara. É, 28 de janeiro de 78. Daí eu fiquei indo aqui lá na roça 5 anos.
Tirava leitinho, vim embora de tarde, todo dia cedido. Por que? O senhor veio morar em Lagoinha depois? Vim morar aqui na Lagoinha. Quando o senhor casou com ela? É, vim morar aqui. Mas por que o senhor veio morar aqui tão longe? Não, porque daí a gente, aí ela, acha que ela tinha que cuidar da mãe dela. Ah, ela tinha que cuidar da mãe. Tinha muita saúde, mas já, e depois não achava jeito que ela, para ir, a única condição nossa para ir e voltar na roça era pagar um táxi. A gente não aguentava pagar o táxi todo dia, todo então, semana. Então preferiu o senhor morar e o senhor ia tirar o leite lá? De bicicleta, todo dia cedo. Quantos quilômetros? Tarde, 7 quilômetros. 7. E daí chegou um dia e falei, meu pai, hoje não dá mais. Olha, as coisas ficando difíceis, eu vou vender meu gadinho e vou comprar uma banca no mercado. Comprei a banca no mercado e passei a morar aqui. Daí eu comecei a morar aqui. Ficou só o casal de velha, meu pai e minha mãe. Daí deu um rolo lá de cerca, lá de vida de terra, meu pai ficou muito aborrecido com o vizinho. Aí pegou e vendeu o terreninho. Não era muito, era pouco, mas dava para viver. Era 5 arqueiros e meio. Uhum. Aí pegou e vendeu e comprou uma casinha. Aí comprou essa casa aqui, essa casa é diferente, né? E vendeu lá, nesse tempo, 13 mil cruzeiros. Sim. Comprou aqui por 5, né? Uhum. Sobrou 13 menos 5 dá 8. Daí tinha cheio de madeira e um quarto ali embaixo e pagou mais 2 mil na madeira e já estava ali. Bom, ficou 7, né? E ainda tinha 6 mil, né? Daí ele pagou mais um trocadinho para o pedreiro reformar a casa, que daí depois virou tudo, depois que morreu, nós viramos tudo do jeito aqui. E daí sobrou dinheiro. Depois eu vou mostrar para o senhor o pacote de dinheiro, que eu posso até mostrar agora já. Que o dinheiro antigo? Pega lá. Mas ele não gastou? Não contou para nós, que não foi no banco. Foi só mandei depois de banho do colchão. Nossa! Pegou e vai, ele morreu. Gente! Porque nós vai lá mexer no quarto de lá. Era o troco do dinheiro lá, que vendeu tudo debaixo do colchão. Ele não confiava nem no banco, tinha medo do banco lograr ele. E guardou e perdeu tudo, inclusive o pacote de nota que está perdido. Eu acho que está perdido, não vale mais nada. Não, mas vale, sabe o que você tem que vender para colecionador, se você quiser vender. Não sei. Você quer aparecer no filme? Não. Não quer aparecer? Não. Que dinheiro que vamos ver que dinheiro que é. Ah, esse aí eu lembro. Do tempo do Cruzeiro. É. Cruzeiro. Já. Guardou tudo, gente. Guardou tudo. Não, esse aí é recente, eu já vi isso aí também, esse dinheiro aí. E aqui, ó. Vocês acharam debaixo do colchão depois debaixo ele morreu? Do colchão. Ah, que dó. Nossa, tinha um tempo que isso aí varia bastante, esse 100 cruzeiro aí, eu lembro. Que aqui, 500. 500, era bastante. É. Pense bem quanto que ele perdeu, né? É, perdeu mesmo, viu? Perdeu. Mas ó, isso aí, se você achar algum colecionador, capaz dele dar algum dinheiro nisso aí, viu? Mas eu também, agora o que tem, se a gente mostra pro povo aí, né? É, alguém gosta. O pessoal gosta de ver, até já deu um pouco de nota pra alguém pra guardar. Já deu pra algum já, né? Daí, daí ele veio embora pra cá, vendeu lá em... Aí fez, ele vendeu lá em 78, mais ou menos 86. Ele vendeu lá e veio embora pra cá também. Uhum. Daí, ô, seu Zé Leandro. O senhor pulou um pedação, né, já de história. Você já veio muito rápido. Já contou muito rápido. Vamos voltar lá para trás, que eu quero saber como que era o banheiro lá na casa que o senhor morava. Não tinha. Como vocês faziam? Correta da bananeira. Bananeira até da cerca da horta que fala. Né? É, mas enterrava alguma coisa? Enterrava nada. Pensou que situação, né? E limpava. Ia no pá do porco, ia lá no pá de porco lá. No meio do pá do porco? E como é que limpava? Era quando muito era um papel que levava, mas era mato. Mato? Tinha uns matos lá atrás de... Carção de véia. É, esqueci mesmo. Esse é um... Maciozinho, né? É, esse é macio, é. Sabugo. Sabugo seco de milho. Era esse nosso... A folha da bananeira dá também. A folha da bananeira também usava também. É. Era isso que era o papel higiênico, né? Era isso aí. Tá certo. Eu também já usei isso aí, por isso que eu tô falando, viu? Não sei como que é. Pois é. E então, aí eu queria saber, o senhor falou que casou com a dona Larda, mas o senhor não explicou como que o senhor conheceu ela. Eu quero saber como que era naquele tempo um rapaz interessar numa moça. E como que ele fazia? Olha, a gente quando nós tinha 15 anos, que ela é, eu sou um ano mais velho que ela. Uhum. Então quando a gente tinha 15 anos, a gente vinha da roça aqui na missa, né? Coisa de tarde. E a gente ficou conhecendo ela, e até nós batemos papo aí, namoramos um pouquinho.
Batendo os papos. É, os papinhos lá de meio escondido para a ideia, porque tinha que ser muito escondido. O papo era escondido, né? Escondidinho, né? É. E daí passou, então, foram 6 meses, separemos. Ah, não, não deu certo. A gente, né, com 15 anos já viu, né? Mas vocês escreviam bilhetinho pro outro? Tinha, não? Tinha, ela escrevia, depois começou a escrever para mim, né? É. Daí passou mais 15 anos. Passou 15 anos a gente... 15 anos? 15 anos. E é, só não ficou com ninguém, é, ela também não? Não, a gente tinha os namorados. Mas só namoro, não foi casamento? Casamento não saiu nada, nem... E falaram em casamento, eu não saía fora, né? Entendi, mas então, esse primeiro contato de vocês foi com quantos anos? 15 anos. Vocês tinham 15, então só foi voltar com 30? É, porque eu casei, faltava 15 dias para 30 anos, quando eu casei. Então o senhor casou tarde, anos, né? Aí, eu casei, faltava 15 dias para completar 30 anos. Mas a gente namorava. Eu até bancava o espelho, porque o pai dela era muito bravo. Uhum. Se ele viesse, olha, pegar na mão dela, ele já não gostava muito, não, já xingava a gente. Então o que, que eu fazia, né? A gente vinha, namorava na casa deles, e chegava na hora de ir embora, dizia boa noite e se mandava embora. Não tinha negócio de ficar assim, fazendo hora, não, né? Não, né? E daí ele até gostava da gente, porque eu era muito puxa-saco dele, né? Ah, é? Diz, eu vim da roça, o que eu fazia? Mas você era puxar saco com interesse já, né? Com interesse, ele estava na frente, na fia, né? É. Então a gente enchia o latão de... Porque tinha cacimba, antigamente, a maior parte era cacimba. Sim. Não era poço, não, que nem... A poça arquesiana era cacimba. Não, era cacimba mesmo. Nem não tinha nem... Mas daí tinha que jogar lata para pegar, para puxar. E eu tirava. Aí tinha as latas de água para encher 3, 4 latão dele. Ah, deixava então cheio. Então eu vim namorar sábado, é domingo e quarta-feira. Uhum. De novo, sábado, domingo e quarta-feira. Os 3 dias. Esse dia era sagrado, estava chovendo, não estava. Eu vinha ver ela, né? E daí a gente namoramos 1 ano e meio. Né? Isso já é a segunda vez? Segunda vez. É. Daí chegou um dia, eu falei para ela, olha, esse, só namoro não está dando mais. Eu acho que nós temos que resolver alguma coisa. Você quer casar comigo, não quer? Porque agora eu tô querendo casar. Falei, ah, é isso que eu tava querendo que você falasse. Nossa, demorou 15 anos. Tava esperando essa resposta sua. É. Daí o que, que a gente fez? Bom, então de hoje em diante, né? De hoje em diante, esse era um mês, eu sei que era mês de setembro, né? Que a gente conversou no assunto de casamento. Quando foi em agosto, aí ficamos noivos. Peraí, mas o senhor teve que pedir pro pai dela, o senhor não contou essa parte. Falei, e agora? Para mim chegar no ano lá, como é que eu faço? E todas as filhas dele, a Terezinha, mãe do Robertinho, que casou bem primeiro, a outra, Marta Baté, a Lia, né, casou primeiro. Então eles mandaram pedir o casamento para ele. Eu falei, eu não quero mandar. Eu vou lá e vou pedir o casamento para ele. Mandar pedir é mandar outro mandar falar? É, mandar outro falar. Fulano mandou falar para você, se o senhor aceita fazer o casamento da sua filha. Porque acho que fulano tinha medo do não, daí... É. Mandava outro, né? Eu falei, não, eu vou chegar e vou conversar com ele, vou pedir. Foi a conta, né? Cheguei um dia na casa dele, era 5 de agosto, dia 5 de agosto, o ano eu não estou lembrado, mas é mais ou menos, olha, se eu casei em 78, era 77 por aqui, 76 anos mais ou menos. Daí ele falou assim para mim, ô Zé, ô, tá bom, mas faz tanto pouco tempo que vocês estão namorando, ia fazer ano e meio, e eu penso que fazia 6 meses só, né? Porque eu conversava dentro da casa com eles, namorava dentro de casa junto com eles, e arrumava e barria o quintal para eles, o quintal onde está minha filha agora, que é a casa deles. Sei. Né? E eu enchia o latão de água e lenhar com ele, trazia o burro de casa para ele ir a cavalo para cortar a lenha para ele, trazia aqui, cruzando com o fogão. Já foi agradando ele. Ah, já ficou. Aí falei para ele, falou, não, tá bom. Mas o seguinte, você faz só 6 meses, eu falei, não, faz 6 meses, mas para nós tem problema. Fazia ano e meio, né? Uhum. Mas só que eu, né, ainda tem um detalhe, ainda que eu comi carne seca, tinha 6 anos, quase morri de noite. Passou 26 anos sem ponhar na boca. E no dia que fui de casamento, ele falou para mim, você vai jantar comigo? Falei, vamos. Eu chego na mesa lá, aquele pratão de carne seca. Falei, e agora? Para mim não comer, eu vou perder o casamento, né? Para mim comer, no que eu faço? Mas já que já tive a cara de chegar aqui, pedi o casamento, eu vou comer.
comi quase meio prato de carne seca, mas vinha até aqui e voltava. E ele era ruim. Se eu dissesse que não comia, não gostava de saber de uma coisa, então você é muito entojado. Era a primeira coisa que eu ia falar. Então você é muito entojado para mim. Vai comer. Aí ele falou assim, ah, então vamos dar um jeito e nós vamos fazer casamento. Só que vai ser um casamento de pobre. Falei, não, mas isso aí não tem nada a ver, né? Isso aí a gente cada um vai lutar do jeito para arrumar o casamento. E eu já comecei a economizar um pouquinho mais, né? E daí a gente casou. Com um casamento, foi casei 5 horas da tarde. Casou aqui em Lagoinha ou São Luís? Em Lagoinha, é, foi aqui em Lagoinha. Na igreja Matriz? Na igreja Matriz, aqui é, foi 5 horas da tarde do ano 78, e 28 de janeiro de 78. 5 horas da tarde foi o casamento. Daí a gente ficou, como ele falou, que essa história não é parada no meio, mas daí eu fiquei indo, casei, fui morar numa casinha aqui em cima, que era do Zé do Caramino, pai do Robertinho, que tinha aqui, me deu a casa de morar um tempo aí eu poder fazer, começar a fazer um da minha fita ali agora, né? Uhum. E daí a gente começou a lutar e economizar alguma coisa, e a gente casou, graças a Deus, né? Na medida do possível, do jeito que pôde fazer, ele ficou com muito gosto, só que depois que eu casei, ele falou assim, ó, depois ele ficou com o padre, né? Daí a gente tem mais duas filhas, só que nasceu com 7 meses e morreu, não viveu. Só tem uma agora, que é a mãe dele, né? Que essa uma veio com saúde. O resto, as outras duas morreram, não sobreviveu. Daí foram assim, olha, dos 3 erros meu, só você tem coragem de chegar e pedir o casamento. Ninguém tem coragem. Olha como fazer, e daí dá uma corda na gente, né? E chegava a gente lá. Ah, compadre, essa aqui, porque não sei o quê, não sei o quê. Eu fico até perguntando, mas eu não sou o que eu vi aí tô falando. Eu sou o quê, né? E só o senhor que sabia, né? Elojava a gente. Eu falei, não sei, eu fui assim. É. O meu casamento foi assim. Ô, seu Zé Leandro, o senhor teve quantos irmãos? Olha, eu tinha 2 irmãs, nós eram 3. 2 irmãs. Só 3? Só 3. Pouquinho, né? E uma já faz 16 anos que morreu. Certo. A outra faz 3 anos, então só tem eu agora. Mas o senhor é mais velho ou mais novo? Eu era o mais velho. O mais velho? É, as duas primeira, vieram depois do senhor? É, depois veio a Lídia, né? Morreu. Depois veio a Benedita, que chamava, que a senhora era a mais nova. Mas faz 3 anos agora que morreu, então só tem eu agora. O senhor lembra quando elas nasceram? Lembro. Era de parteira, não era? Parteira. Como que é? O senhor lembra alguma coisa? A gente tava. Minha mãe ficou ruim lá de noite, lá, com dor, e meu pai falou, e agora? Agora tem que buscar a comadre Rita. E essa comadre Rita morava 6 quilômetros longe da minha casa. Aí tinha que pegar o cavalo e buscar. Pegou o cavalo no escuro, arriou o cavalo e foi buscar uma senhora de idade, morava aqui no bairro Cantagalo, aqui na cidade de Guaraguará. Aí, quando ele chegou com a mulher lá, a mulher, no calhar do dia, minha mãe gemia de dor. Nossa, será que a minha mãe vai morrer? Meu Deus do céu, aquele medo, né? A mulher chegou, foi 15 minutos depois, a gente já começou a escutar a minha irmã chorar. O chorinho dela, né? Uhum. Ah, essa dona Rita, né, que era comadre do meu pai, porque essa gente, todo mundo era com ela, levava para comadre aí, né? Uhum. Os parqueiros. Acho que tinha mais de 1.000 comadres, porque todo mundo que ela ia servir, levava para batizar o filho, né? A parteira ia ser comadre. É, isso é comadre. Daí, trouxe aqui na Goinha, foi batizada com 8 dias de vida. Então, tem essas coisas que eu queria perguntar para o senhor. Quantos anos o senhor tinha quando essa irmã nasceu, você lembra? Ah, eu tinha, na verdade... 4, 5 anos? 5 anos. 5 anos. Deve ser uns 5 anos. Então, e o senhor lembra do que a sua mãe... A sua mãe ficou trabalhando até dar luz, não? Não, ela ficou ali, 40 dias que deram o resguardo, né? Tinha que ficar 40 dias de resguardo? 40 dias dentro de casa, sem fazer nada. Sem fazer então, nada. Então as irmãs dela, que tinha irmã que morava perto, uhum. E daí meu pai ajudava, meu pai dava, a ver cozinhava, e daí as minhas tias, a irmã dela que vinha, as comadres que ela tinha também ia. Ia, né? Ajudar, as, né? Outras comadres que era minha madrinha, e os vizinhos, todo mundo ia dar uma portinha, dava a roupa das crianças, da criança, não tinha terra de fralda, não tinha nada, era coelho, né? Tudo era de coelho, né? Então ia lavar a roupa e a nossa roupa na bica d'água lá. E o senhor lembra do mal de 7 dias, que a mulher não podia, o bebê não podia sair do quarto? Olha, isso aí a gente via a receita, os conselhos que a parteira dava, né? Olha, você vai ficar aqui uns dias, aqui dentro do quarto, e eu não me lembro quanto de dia, mas era isso mesmo, de 7 a 8 dias.
não vai tomar vento, né? Não vai pôr a mão na água fria. Uhum. E dava aqueles conselhos. Nossa, ficava, né? Não podia tomar vento. Se tomasse uma recaída de resguardo, olha, era uma doença que diz que não tinha cura. Às vezes é uma dor de cabeça que dá na pessoa. Às vezes era um resfriado que pegava e não sarava mais disso. Né? Uhum. Então tinha 40 dias. E a sua mãe tinha que comer uma comida especial? Franguinho, né? Franguinho cozido. Franguinho cozido. Então, quando eu estava, eu lembro que quando a mamãe estava para ter essa filha mais nova, que é a mais velha, que daí eu estava com um ano, né? Ah, mais velha, você não lembra. É, mais nova. Mais nova é 10 anos depois. Uhum. Aí falou assim: olha, aqui tem 35 frangos. Eu vou deixar 15 frangos para Maria aqui, porque ela vai ter neném assim que mês. Uhum. E já se eu for separar os frangos. Ah, quando tinha o neném, no outro dia já era frango na almoço, frango na janta. Só se dizer que... E vocês comiam junto? Ah, comia. Aí batia pra no negócio, porque eu sempre comia mais carne nesse tempo. Agora eu vou aproveitar, né? É. Vai dar pra minha irmã, agora vamos aproveitar comer carne, porque... A mamãe agora está de resguardo e ela tem que comer. Ela fala, ah, me dá uns dois pedacinhos, e os outros pedacinhos vocês comem. Tá certo. Era o resguardo. O senhor lembra de uma tesoura que tinha que enfiar na parede com o rosário e a Bíblia aberta, assim? Olha, bem cá tem um oratório. Uhum. Hoje, de tão velho que ficou, que um dia foi mexer nele, espadou tudo. Mas tinha, crucifixo tem até hoje que ela usava nas orações dela. Uhum. Tá ali, né? Crucifica, ela ponha você na mesa para rezar, e a gente, esse crucifica, eu acho que é um material bom, acho que é de bronze, que é o piso que é. É pesadinho. E até mandei reformar agora. Né? Tudo se eu quiser mostrar, depois eu quero ver. Ah, certo. Tá, então, mas isso aí eu não lembro, que era por causa do lobisomem, não lembro disso. Não, depois ela contava a história do lobisomem pra gente, né? Ah, é? Ela contou um dia para nós, ah, meu filho, ela levantava 3 horas da madrugada para torrar farinha bem cedo por causa do calor. Que era torrar a farinha de madrugada, depois vinha fazer o café, para o meu pai levar na roça uma garrafa de café, depois o almoço ela levava, num cadeirão. Daí ela vinha lá do Mujoro para fazer almoço para levar na roça. E um dia falou, olha meu filho, sabe o que aconteceu? Eu tenho até dó de contar para você, você não vai ficar com medo. Eu cheguei lá na casa do Mujoro, estava um lobisomem lá, dentro da casa do Mujoro, querendo comer o meio cozido lá. E daí o pai, mãe, mas o que fez? Não, e saiu. Tinha um buraco lá onde o monjolo soltava água, suspendia e soltava. Um e o bicho saiu. Saiu e sumiu. Mas era o bisomem. Nossa. Daí que já tinha medo, aí dobrou o medo, porque, né? E aí o que ela fez? Ela voltou lá sozinha? Voltava lá. É. Daí só que quando levantava de madrugada, meu pai ia junto, né? Pra dar uma sondada. Pra ver se não tava lá o bicho, né? Tá rodeando lá. Mas o senhor já viu alguma coisa, não? Ah, a gente quando era, tinha mais ou menos 18 anos, vinha aqui em Lagoinha embora, 1 hora da madrugada. E a gente um dia passou um burro por baixo do meu cavalo, que a gente vinha a cavalo e voltava. E eu chegou no meio do caminho, antes de chegar em casa, passou um negócio na frente do cavalo, o cavalo deu uma virada para trás. Falei, o que será isso? Aquele burtão, porque diz que o lobisomem ele era baixo para frente, né? Ele é baixo para frente. Ele não mostra a cara? Não. Só tem orelhão comprido assim. Sei. Daí o coisa passando na frente do meu cavalo, o cavalo quase derrubou a gente no meio do caminho. O cavalo assustou. Nunca mais vi também. Daí vi as histórias, né? A história dos homens, que um contava, não sei o quê, assombração, né? Que tinha muita assombração. Será que chegou a hora de novo? Mula sem cabeça. Isso aí o povo contava. É, então hoje a gente conta a história da mula sem cabeça que a gente ia passando. Na estrada e a mula sem cabeça estava pastando na beira do caminho, né? O pessoal falava, mas que negócio é esse? Mula sem cabeça pastar não tem como, né? Outra hora a mula estava com a estrela na testa. Ah, minha mula tem a mula sem cabeça, tem uma estrela na testa. Mas como é que você viu a mula sem cabeça que tem na testa se ela não tem cabeça? É só para enfeitar o caos, né? A gente sabia que era mentira, né? É as histórias, daí diz que tinha mesmo, né? O pessoal encontrava com esse bicho sem cabeça pro caminho, os mais velhos. Então tinha um amigo aqui da Banda do Ribeirão, que era de Tiquinho Rosa. Ele ia na casa do meu avô todo primeiro sexta-feira do mês. Vinha aqui na missa desse primeiro sexta-feira, daqui ele ia lá, sexta-feira da tarde, posava lá, domingo cedo ele vinha, participava da missa e ia embora para o Ribeirão. Então ele contava história, ficava até tarde da noite contando história para nós de assombração, né? Uhum. Mas na hora de dormir que era duro, porque daí nós ficava com medo,
Aí o que eu fazia? Eu sentava no meio da minha mãe e meu pai para poder dormir. Aí, hoje eu não vou dormir na esteira sozinho, não. É, falando nisso, o lugar que vocês dormiam, como que era? Ah, era a sala, né? Tinha a sala, falava a sala do meio, né? Tinha a sala do meio, um quarto e a cozinha. Então nós dormíamos na tela de sala do meio. Que era entrar na sala e vir na sala do meio. E minha mãe arrumava aquela esteirona, né? Aí os meus primos iam lá, tinha uns 5 primos, que nós ia lá, eles iam pousar em casa, o que a minha mãe fazia? Punhava 2 esteiras e atravessava para nós dormir tudo junto. Aí era gostoso, né? Ah, mas era uma farra daí. Um enfiava o pé para a cobertura, descobria a gente. A cabeça cobria o pé, descobria a cabeça. Mas era aquela bagunça. Meu pai falava, lá meu pai falava, ai, se você não ficar quieto, eu vou aí, passa, você vai essa pega de cinto que eu vou dar no você. Fica quieto para nós dormir. Aí é todo mundo quietava, né? Mas era assim, aquela punhada de gelo numa cama só. Mas então, e aí vocês dormiam no chão? No chão. Era esteira de tabor? Primeiro esteira, depois eles fez uns cacos, né? Tipo de cama. Levantou um do chão. Fazia em casa, furava lá e ajeitava lá. Até esse sistema ainda tinha guardado aqui, depois acabou, né? Mas você falou de coberta, você tinha coberta de cobertor mesmo? Tinha os cobertores, porque cobertor sempre ele comprava um de vez em quando. Ele comprava um, punha no guarda-roupão lá, numa mala, né? Até hoje ele tem uma mala guardada. Tá certo. A mala de guardar roupa que falava, né? Que punhava nossas roupas, guardar roupa era uma mala. Era um baú? É, um baúzão. Um baú. Então era guardado nesse lugar, né? Porque a turma muitas vezes falava que botava, quando estava muito frio, botava até uma esteira por cima, assim. É, porque tinha época que tinha ano que esfriava muito. Daí o que a minha mãe fazia? Punhava um cobertor, punhava um lençolzão que tinha feito em casa, que a minha mãe fazia, de pedaço de retalho de pano e emendando. A gente ainda tem uma aqui guardada de agora, que foi feita agora, mas é do tempo antigo, né? Sim. Daí é retrato do tempo antigo ainda. Do jeito que era, né? É pra apanhar e a gente começou a reclamar de frio lá, ia lá e apanhar mais um por cima. Lá. Espécie de uma colcha de retalho, né? Sim. Isso, é. Tá certo. Bom, o senhor falou de quando a mulher estava de resguardo, sua mãe estava de resguardo, estava na dieta especial de frango, né? Aí vocês passavam bem, comiam muita carne. Ah! Porque senão como que era a coisa de comer carne? Olha, a gente, a única coisa que a gente comia muito, que era mais passada, era torresmo. Meu pai matava um porco, ele dava lá 50 quilos. Então ele ponhava, fritava tudo o torresmo no mesmo dia, minha mãe picava tudo, e fogãozão de lenha, e tinha um caçarolão, um tachão, fritava tudo e misturava numa lata. Essa lata de hoje, né, de lata de tinta, 18 litros, né? 18 litros. Ponhava tudo junto, gordura e torrão. Aí chegava na hora da almoça, ela ia lá tirar uma conchada, quentava, né, comia com café, com comida. Chegava na janta, a mesma coisa. E assim, quando estava acabando a lata de torrão, não tava matava outro porco. Matava outro porco. É, e às vezes até jogava gordura fora, que tinha sobrado, né? Jogava fora? Jogava fora. Mas então, mas aí uma parte era fazer sabão, outra para comer e uma jogava fora ainda. E ainda jogava fora de tanto que sobrava, né? Porque daí acabava a carne e o torremo, daí só tinha um ovo e o resto não tinha batata. E de vez em quando comprava um pedaço de carne vaca para cozinhar, né? Mas vocês não caçavam também? Não, isso aí nunca meu pai fez. Seu pai não gostava de caçar? Não, morava no meio do rio, tinha capivara, tinha paca. A gente viu o outro caçado do outro lado do Paraíba, nós morava lá. O pessoal caçava à noite, mas ele nunca teve uma espingarda. Por que será que ele não caçava? Você não sabe? Não gostava e eu acho que ele tinha dó. Até esse tempo ele já tinha o dó de matar o bicho. Matar o bicho, né? Então, carne de bicho, assim, essas coisas, não. Até comia, quando o pessoal dava um pedaço de carne de capivara que o outro matava, a gente comia. Mas não que ele matasse. Que ele matasse, né? Mas e aí, o seu pai fazia o quê? Ele trabalhava com lavoura? Ele plantava milho, feijão, arroz, né? Tudo era plantado, tudo era colhido em casa. Para vender? Vendia um pouco e o resto gastava durante o ano. O resto era para o gasto. É, tinha um caixãozão de tábua, então ele enchia o caixão de arroz. O arroz a gente colhia mais ou menos fim de junho, comecinho de maio. Colhia lá 30 alqueires de arroz, guardava tudo. E daí ia socando o pilão, não aí tinha que socar no pilão. Ah, mas guardava na casca então? É, socando o pilão. Um pilão desse aí? É. Então minha mãe falava assim, e eu e minha irmã, se vocês não cascar esse arroz hoje, amanhã vocês vão comer puro feijão. Ah não, mas então nós vamos mandar brasa aqui, porque nós não vamos comer feijão só.
Todo dia socava uma pilãozada de arroz para o outro dia, né? E daí chegava no fim do ano, ainda tinha arroz do ano passado. Daí às vezes ele vendia baratinho para outro, até dava. Ou dava para apanhar o outro, cozinhava o porco. Tinha que liberar para o próximo, né? Às vezes cascava o arroz também no monjolo. Ah, no monjolo. Pilãozão, só que estragava muito o monjolo, ele não gostava. Ah, estragava? É, dava muito jogo naquela... Aquela mão do monjolo que descia. Porque é muito... Um piblão assim. É. Então ele não gostava. De vez em quando era cascado. Mas a maior parte era socar no pilão. Todo dia. E daí o feijão batia. O feijão na vara. Batia na vara. Na vara. 5, 6 pessoas. Um dia de hoje assim. O dia que estava mais quente é o dia que ele escolhia para... É, porque tinha que estar sequinho, né? Sequinho. Esparramava, né? Tirava do andaime. Pegava na roça, trazia no burro, punha no andaime. Tudo empilhadinho assim. Chegando o dia de bater, tirar o bem cedinho, enchia o terreirão, deixava uma parte por fora, batia aquela parte, trazia aquela outra. Né? E esse terreirão era de chão batido? Chão batido. Então tinha que dar muito sujeira no feijão, né? Olha, tinha bastante areia, viu? Tinha que saber... Escolher, né? Tinha até a peneira própria para soltar os terrãozinhos, as pedrinhas. Para banar o feijão, né? E daí minha mãe banava, ainda tinha mais isso que ela fazia, né? Quando chegava na época de bater o feijão, ela banava lá 8, 10 sacos de feijão. Nós usávamos mais ou menos um saco, porque daí tinha o feijão da seca, né, que emendava. Colhia o feijão meio de dezembro, por aí, colhia o feijão. Quando era março, eu plantava outro, que era o feijão da seca. Né? Feijão da seca, para colher março, abril, fim, comer de maio, colhia já o feijão novo, tá certo. Que é o feijão da seca. Então, isso aí era a parte que vocês trabalhavam. É. E a parte de brincadeira das crianças? O que você brincava? Brincava com os carrinhos assim. É, com os carrinhos. Cortava uma tabuinha, fazia um pico aqui, punha um carreté de linha, né? Minha mãe usava muito carreté de linha, punha no vãozinho assim. E saía do catupé empurrando o carrinho pro terreiro. Outra hora fazia um mangueirinho. Nós quem? O senhor com o seu irmão? Eu, tinha uns primos que moravam perto. Que morava perto. Daí eu brincava menina, os meninos todos juntos. Brincava todos junto. Então, para nós dizer que nós tirava leite, batia leite, nós fazia um cercadinho assim de pauzinho, tirava umas fitas de bananeira, enrolando assim, fazia um mangueiro. Daí pegava o sabugo do milho, quebrava a ponta do sabugo de milho, para dizer que era o bezerro e o sabugo era a vaca. Aí chegava o sabugo, a ponte do sabugo, no sabugo, fazia quando tirava leite, enchia 2 vidrão de água. Bom, agora nós vamos levar no ponto lá, bater. Ponhava o cangai no cachorro. No cachorro? No cachorro. Ponhava o cangai no cachorro, tinha uns cachorros bons de cangai. Sim. Eu já tinha os cangainhos, meu pai fazia para nós a cangainha, ponhava até o enxergãozinho. Fazia um travesseirinho, ponhava dentro para não machucar o cachorro, né? Ele fazia direitinho. Direitinho. Aí nós amarrava duas fitinhas assim na ponta da garrafa para pendurar no cabeçotinho da cangai. E andava quase 1 quilômetro puxando o cachorro com o vidiado. Quase 1 quilômetro. Teve um dia que as cachorradas formaram uma briga no caminho, as patifotas. Quebrou tudo. Nós choríamos pra caramba. E agora? Como é que nós vamos fazer para nós fazer outra cangai? Isso aqui que tem. Então eram assim as brincadeiras. A brincadeira, né? Era essa. É. Né? E daí depois que veio a gente saía jogar futebol nos bairros, tinha muito, muito futebol nos bairros, né? Cada bairro, todo bairro tinha um time. Sei. Então eu saía meu pai, né? Eu saía jogar. Você ia atrás? Junto. Mas o senhor jogava ou não? Só olhava? Não, eu saía ver. Depois a gente começou a jogar. Mas eu vi que ele regaçava a caixa até no joelho, não tinha chuteiro, não tinha nada. Regaçava a caixa no joelho, só tirava a camisa, emendava, né? Sorteio contra casado e jogava um time, por exemplo. Jogar o Paretinho contra o Barro Branco, Pinheiro contra o Barro Branco e o Pangaré, e juntava aqui do Tapera, mesmo que a Lagoinha jogava. Então eu saí tudo caminhão, né? Tinha um que arrumava o caminhão, chegava mais ou menos 2 horas da tarde, domingo, saí tudo no caminhão para ir naquele bairro jogar. Lá na Cachoeirinha, né, foi uma vez. Lá no São Genor, da São Genor, lá pra Cachoeirinha. Aí foi jogar uma vez lá, demos direitinho, né? Legal. Então era isso, o divertimento da gente era isso, né? O senhor falou que jogava descalço. É. E sapato? Vocês tinham sapato? Tinha nada. Vinha aqui na Goiânia descalço. Mas para ir na missa vocês botavam sapatinho? Não, tinha aí. Depois comecei na escola, meu pai comprou uma conguinha. Com 12 anos? Tinha a conguinha e tinha o chinelo de barbante, né? Sim. Chinelo de barbante. Daí que ele comprou para nós, para a gente usar. Depois comprou o sapatinho de borracha. Então o que nós fazia, né? Para não estragar o sapato, nós ia embora,
tirar o sapato, virar o morro, tirar o sapato, fazer um picote, apanhar nas costas e levava embora. Fazer um picozinho. Quando vinha de novo aqui para Lagoinha, apanhar o sapato no bornal, aqui no ombro, chegava lá no pé do morro que tem atrás do raspadão ali, lavava o pé, calçava o sapato e chegava aqui na Lagoinha. Fazia, fazia também. Legal. Chegava lá em casa com o dedão sem unha. O sapato estava perfeitinho, não tinha nenhum risquinho. Porque, né? E furava o pé e tudo. Ah, sim, a gente tinha tanta sorte, Deus ajudava, que ajuda até hoje, mas a gente andava de escarpa no meio do mato. E a gente dificilmente ficava um espinho no pé, viu? Uhum. A gente pegava. Eu mesmo lembro que uma vez a gente que encontrava espinho de japecango, um espinhão desse tamanho que tem no mato, sempre tem, em beira de vala, essas coisas. Né? Olha, me inflamou tanto meu pé que daí aqui não tinha médico. Tinha a farmácia de Gini, a única farmácia que tinha aqui. Mas daí o meu pai trouxe a gente aqui a cavalo, né? Na garupa do cavalo. O homem pôs uns remédios lá, cortou, sem anestesia, sem nada. Pra tirar o espinhão. Ah, porque tava lá dentro. É. O espinho ficou lá dentro. Depois tinha um homem aqui muito. Ele curava muito bem, o tal de Zé Pedro, só com dosa. Dosa? É. Então, qualquer coisinha que eu lá na roda, meu pai corria. Agora no Zé Pedro, buscar a dose pra você chegar lá. O que o Zé tem, João? Ah, ele tá com diarreia, tá com dor de cabeça, tá com não sei o que, não sei o que. O homem já pingava tudo dele. Ele levava os vidrinhos dentro de um borná. Ah, seu pai já levava os vidrinhos vazios. 5, 6 vidrinhos. É. Lá ele apanhava tantas gotas de remédio, com tantas colheres de água. 5 gotas numa colher de água. Apanhava ali no vidrinho. E nós já trazia a dose inteirada. Mas era uma beleza, viu? O homem curava tanto, era tão bom para a gente. Ele fez tanta coisa boa esse homem, por fim os médicos proibiram ele, né? De fazer isso. Ele foi proibido de fazer foi isso? Foi proibido. Só que ele ia em até comprar suas doses com o dinheiro dele, que às vezes o pessoal não dava nada para ajudar. Às vezes não dava nada. Chegava lá, os médicos chamavam ele, ô, seu Zé, já conhecia. Seu Zé, já que você explicar alguma coisa para nós que nós não estamos entendendo. Porque no livro da medicina, você explica para nós. Esse homem dava maior orientação para o próprio médico. Né? Só que chegou num tempo que ele não pôde mais. Né? Proibido. Ele escondido. Chegou um tempo que ele vinha na missa, que é na Goiânia. Aí o pessoal acabava a missa. Ô, seu Zé, vem aqui um pouquinho. Por favor, seu Zé. Ai, mas... Ele andava com uma cadernetinha assim. Para anotar tudo já, né? Olha, seu Zé, minha mulher está com isso. Meu filho está com isso. Escondido atrás do muro, atrás da parede, para ninguém ver já. Porque senão se denunciasse, coitado. Sim. Os aí até preso. Tá certo. Mesmo assim, ele ainda dava continuava as receitas, né? E a pessoa fala, então você compra isso aqui lá no Geni, tem essa dose, é a única farmácia que tem. Você pinga tantas gotas em tantas colheres de água. Tá, mas então a dose podia vender, mas aquele não podia dar receita. Não podia mais, já estava proibido. Ah. Os belos. Hoje nem não sei se ainda tem essas doses, nem existe, tem. Existe, chama homeopatia hoje. Então, mas tinha a tarde beladona. Isso, é. É briose. Isso mesmo. E tinha outro nome dele. É as mesmas coisas. Mas já tem os vidrinhos, os guardadinhos lá. É isso mesmo. É as doses. Eu não sei se eu perguntei para o senhor, tinha rádio na sua casa? Ah, depois de muitos anos tinha um rádio. Mais ou menos que nem aquele ali. Só que aquele ali é bem novo, né? Aquele é mais novo, né? É. Eu estou filmando ele aqui. Então, para a gente escutar uma madrugada, eu ia na casa do meu tio. Para escutar o Jacó-Jacózinho, que esse tempo era novo. Porque né? O seu tio tinha um rádio bom. Tinha um radião bom. Coitado, estava aí o dia inteiro, né? eu ia lá, havia até meu pai para escutar o Jacó-Jacózinho, Canário Passarinho, Tonico e Tinoco, né? Leo e Léo, que ainda era tava começando. Mas na sua casa ninguém cantava, ninguém tocava? Ah, não. A meu pai cantava só mutirão. Mutirão? Mutirão ele cantava. E é onde a gente pegou uma beirinha, foi com ele também. Porque eu não largava dele, ia em mutirão, ia em velório, em todo lugar eu ia com ele. Então eu lembro que ele cantava bastante mutirão. Antes de você falar do mutirão, no velório não cantava a Excelência? No velório ele cantava Senhor Amado. Senhor Amado, né? É isso que ele sempre cantava. Mas era cantado. Né? Cantado. Rezar, era muito pouca gente rezava, mas o pai era cantado. Cantado, né? Tinha muita gente que sabia essas rezas, cantava muito bem, né? O senhor lembra alguma reza cantada dessa época, não? Ah, lembro desses mais antigos, né? Que meu Senhor Amado, eu sei de cor. Eu sou sempre que tem velório assim, que a pessoa mal vem pedir pra gente rezar, eu vou rezar. Mas faz tudo de cor. O senhor acha que convém rezar agora ou não? Ah, o pessoal pede. Não, mas aqui pra gravar. Ah,
se eu quiser contar, eu reação absorvida como eu ganho de Eu quero, eu quero sim. Não, mas pode aparecer no vídeo? Não, para mim não tem problema. Não, então eu quero sim. Então a gente chegava no... às 2 horas da madrugada, o cara do tio, meia-noite. Eu falava, ô João Leandro, opa, bati na porta, o cachorro já saía primeiro, o cachorro que saía, né? Recebia a pessoa, tinha os cachorros. Quem que é? Ai, fulano, ai. Ah, no, o compadre morreu lá, no, lá em casa. Dá para o senhor ir lavar, ir lá. Ah, ô. Eu já saí, tá, meu pai saía, de madrugada. Ia lá, lavava o defunto, lavava, passava umas águas nele, arrumava direitinho para ir na sala, né? Daí, meu pai não sabia. Essa apanhava reação, na assim, sala em cima da mesa? Em cima da mesa. Não era caixão? Não tinha. O caixão era o seguinte. Bom, morreu a pessoa, 8 horas da noite, corri aqui. Tinha o Tarde Jorge Ribeiro, mora bem ali, perto da Graça Benedita, trazia a medida do o homem, quanto, que tamanho que é o homem? 1,70 m. Ele fazia o caixão durante a noite, e madrugada levava o caixão para trazer o defunto do caixão. Daí eu ia com meu pai, chegava lá, dá para o senhor fazer uma reza? Ah, a gente reza, mais ou menos. Mas daí tinha outro que já sabia mais, então eu comecei, né, aprender. Aprender. E daí... A gente saía com ele rezar, para defunto assim. Ô Zé, dá para rezar um terço? Dá. Eu começava. O senhor sabia cantar o terço também, não? Já cantava, mais ou menos. Agora, hoje a gente sabe até meio de cor, faz tudo de cor. Reza o terço de cor, contempla de cor, reza essas orações. Tá, mas o terço era cantado antes? Não era, não. Nem defunto não. Defunto só rezava o terço eu e cantava sei. O Senhor Amado. Mas tem algum terço que era cantado? Ah, né? Tinha sim, tinha muitas orações antigas. Senhor. O Virgem Santíssima, né? Tá. Hoje até hoje canta, o Robertinho canta, a mãe dele, sempre junta aí o pessoalzinho e canta, reza de por exemplo, agora no dia 25 de março, agora que é sábado que vem, que é o dia do Mutirão do Sobito lá, a gente faz uma reza aqui faz mais de 100 anos. Que é a reza do 25 de março? Tem a santinha aí, quantas, tudo olhadinho. Quantas vezes que reza o terço? 100 vezes? 100 vezes. 100 vezes, né? É reza sem Ave Maria. Sem Ave Maria. Até a gente tem o papel escrito ali, então a gente começando, a gente sabe, agora para começar é só dizer que é 10 vezes o sangue eu beijei, 100 Ave Maria eu rezei, e daí tem mais palavras que está escrito. Essa é a reza do 25 de março. É 25 de março. Então tá bom. Então aí faz, todo ano aí faz aqui. Vamos voltar para o Senhor Amado, senão o senhor sabe muita coisa, eu fico perdido. Então chegava na hora, depois terminava o texto, a gente ajoelhava, né? Tirava o chapéu, ajoelhava, todo mundo ajoelhava com respeito e rezava assim. Ó meu Senhor amado, meu sumo bem e Deus meu, perdoai o coração meu, todo contrito, Senhor. Com pesar infinito eu choro, infinito eu rogo, pelo insensível amor que eu vos tenho, Senhor. E da cruz do santo lenho padeceu meu bom Jesus, derramou seu sangue na cruz, também no horto, Senhor. Antes quisera ser morto que tornar ofender meu Deus, mas antes morrer quero eu do que mais ofender, Senhor. Para mais me condenar, as costas vos dei, Senhor, mas agora com grande dor já me arrependo, Senhor. Como salvar eu quero, rogo a Virgem Maria, que na última agonia nos favoreça, Senhor. Para que não prevaleça contra nós todo o inferno, eu vos peço, Senhor eterno, misericórdia, Senhor. Eu vos peço, Senhor eterno, misericórdia, Senhor. Pela dor de Maria Santíssima, misericórdia, Senhor. Misericórdia nós pedimos por nós todos pecadores, por vossa divina chaga, por vosso divino amor. Amém. Então essa é a oração que rezava, sempre rezava para o defunto e reza até hoje na novena que faz para o defunto. Mas não cantava? Não era cantado? Cantava também. Mas cantava. Eu pensei que o senhor ia cantar. Não, não, cantar ia ver, eu perco, só ser um comecinho. É, esse, é isso mesmo que o senhor, amado, que o senhor declamou, só que é cantado, né? Então era mais ou menos assim. Fala só isso. Ó meu Senhor amado, meu sumo bem e Deus meu, perdoai o coração meu, Senhor. E assim vai cantando as outras histórias. Tá certo. Em cima dessa melodia mesmo. Mais ou menos assim. Certo. E aí eu tinha alguma coisa do defunto e também de uma rede, não tinha? Quando não tinha caixão? Antes era uma rede. E essa aí eu não lembro. Ah, mas você não viu isso? O meu pai contava a história. Contava, né? E o que tinha? Já tinha uma rede no bairro. Pois é, tinha um bairro. Ali tinha o inspetor de quarteirão. Tinha um homem que tomava conta de um bairro. Tudo que ardia ali,
que rolava ali de briga, era o inspetor Cornelão que tinha que resolver. Ele é uma espécie de um delegado, né? É, ô rapaz, a vaca foi lá e comeu minha roça tudo, que vinha aqui, sabe? Ia lá, conversava com o dono da vaca, bom, a vaca, as comidas do homem ia dar 25 cargueiros, vai ter que pagar. Ah, não pago. Então levou um delegado lá no Goim. Trazia a pessoa aqui, né? Se o inspetor não resolvia, ia no delegado. E daí já tinha rede guardada na casa. Sempre era o inspetor de cordão que guardava essa rede. Certo. Morria a pessoa, vai buscar a rede na casa do fulano lá. Do nosso lá, esse era o Zico do Jorge, é vivo até hoje. Esse Zico do Jorge, que era o inspetor de quarteirão. Então ele tinha a rede lá, disse que tinha a rede lá, e ia lá, pegava a rede, trazia o defunto. Chegava aqui chegava na Igreja Benedita, tinha um caixãozão aqui na Igreja Benedita. Tirava de fundo da rede, colocava no caixão, levava no cemitério, punha na sepultura, voltava com o caixão na igreja, guardava o caixão e levava a rede embora. Tá certo. É desse jeito a situação. Vinha que vinha balançando, olhando a cara de fundo, assim, no, com a cara de cara a cara. Uhum. É, e tinha gente que ainda vinha reinando pro caminho, fazendo, encontrava o gente do caminho que batia a rede na pessoa, o pessoal quase desmaiava de medo. Ah, pá. Bebia pinga, trazia de fundo. É. Bebia pinga na vinha, chegava na vinha, bebia pinga pra trazer, depois chegava uma parte, a gente chegava de fogo aqui na Lagoinha. Uhum. Era desse jeito, né? Tá certo. E vinha cavalo, um pouco a terra, e rezava no caminho, um pouco de sítio, carregava um pouco de ponto, o outro montava no cavalo e assim chegava aqui. Então, seu Zé Leandro, as coisas hoje estão muito diferentes daquele tempo, né? Ah, eu já. A gente tem que. Eu procuro seguir hoje. Não vou dizer que esteja tudo errado hoje, não tá, né? Porque é a época, né? São as pessoas que também mudaram o jeito de vida, o jeito de viver, até o jeito até de tratar as outras pessoas, porque voltando antigamente das pessoas que faziam visita para as mulheres que tinham ganhado o neném, levavam um franguinho lá para ela, levavam uma roupinha. Hoje a criança nasce de aparca da gente e ninguém vai visitar a pessoa. No outro dia a pessoa já está aí andando, não tem mais resguardo, não tem mais nada, né? Hoje não tem a pessoa. A mulher tem criança hoje, amanhã já está bebendo cerveja, assim como já aconteceu isso, né? Uhum. Acontece isso. E não tem mais resguardo, antigamente não. Tinha as vizinhas que socorriam mesmo. Uhum. Né? Levavam lá a sua ajuda, seu franguinho, levava lá um punhado de pano, que era o coelho para as crianças. Então hoje está tudo isso diferente. Então a gente não esquece dessas histórias, desses acontecimentos, mas tem que procurar viver com isso hoje, que nesse mundo moderno que está, e com certeza ainda vai ficar muito mais moderno ainda, né? Então a gente tem que seguir, mas não esquecendo o passado. Eu não esqueço, né? Eu não esqueço de maneira nenhuma como que era a vida da gente, né? 50, 60 anos atrás, porque se eu estou com 69, quando eu havia, a gente já sabia de muita coisa, então eu lembro de muita coisa que a gente viveu esses anos atrás, né? Uhum. O jeito andando na roça, o jeito de viver, tudo. E se eu tenho telefone celular, não? Tenho, hoje eu tenho. Para que você usa? Eu sou muito lerdo, eu uso mais para via ordem no serviço. É situação, viu? Eu levo quase todo dia na roça, no serviço. Então quando a pessoa liga, eu sei atender. Sabe atender? Sei. Agora para mim ligar, eu já peço pro outro. Ô fulano, dá uma forjinha aqui, porque... Tá difícil de eu ligar pra lá em casa, por exemplo. O número que a dona Larda me deu é o seu, deu então? Dela. Aí ela deu o dela. É, eu tenho o meu. Você tem o seu também, tenho, né? É. Então depois eu preciso pegar o seu. Certo. Pra ligar pro senhor. Eu tô achando que esse papo vai continuar mais ainda. Porque só tem muita história pra contar, que eu nem perguntei muitas perguntas que eu pergunto pra todo mundo, eu não fiz pro senhor. É que a gente fala uma depressa mesmo. Não, o senhor fala muito interessante, eu não quero interromper, entendeu? É isso. Babavô, é rancho que deve ter história também aí, né? É coisa que é antigo, viu? Só vai guardando suas antiguidades aí, né? Aqui eu vou guardando aqui. Isso aqui. Ah, esse aí, né? Esse jacazinho. Então tem esses dois aqui. Aí o senhor pendura na orelha do cavalo, né? Pendura. E aí ele vai comendo. É,
A gente põe milho e pintura, que nem... Gostei disso aí, legal. Fosse que nem apanhar cabrito, né? Uhum. Que legal. É. Muito jóia. Esse aí você mandou fazer agora de pouco, ah, né? Ah, faz tempo, faz uns 15 anos que tem 15 anos? E já tá bom ainda, anos. Né? E tem outro mais novo aqui, que isso aqui vai mais pouco tempo, né? Esse, os dois só usa? É. Só mas só tem só... Não, não precisa não. Só tem só a égua, né? Tem, por enquanto tem só ela, é. Só a éguinha, né? A vez tem, a vez tem mais. Ah, tinha três, então por isso que só tem mais aí, é, tá certo. Então tem a rei aqui, a rei alvarada, e tem esse aqui, vou mostrar pra vocês. O que é? É antigo também? Muito antigo, esse aqui. É uma troquês. Ah, troquês eu conheço. Esse troquês é da história, quer ver? Mas troquês é uma coisa essa comum, aqui. Né? Tá. Por que que esse aí tem história? Esse aqui, meu pai morreu com 93 anos. Sim. E o pai dele era tropeiro, tinha tropa. Ah. Então, essa aqui, eu acredito que tem de 180 a 200 anos. Nossa, esse aí era do seu avô? É do meu avô. Que era tropeiro. Que era tropeiro, que ele tinha 12 burros uhum. e uma égua que saía na frente dos burros acompanhar sei. Atrás. Uhum. E ela ferrava os burros, ele me ferrava. Então, não existe mais, que é o pezinho então, dela. Então, isso que eu ia falar, tem esse pezinho, isso aí pra que que é, hein? Isso aqui apanhava na beira do cravo e batia. Na ferradura pra me cabeçar o cravo no pé do alimar. Entendi. É. Tá certo. Quer ver? Até o cravo, até tem o cravo. Então aqui. Isso aí era pra, pra ferradura, né? Isso. Pra botar o cravo. É, tem até o cravo aqui. Quer ver como é que é? Tem a ferradura ali. E eles faziam o seguinte aqui. Então eles faziam o seguinte. Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu ponhava. Vamos explicar pra turma como que é, né? E daí, para encabeçar, ele cortava a ponta do cravo e daí batia aqui no pé do alimar e batia com o martelo. Para encabeçar. Tá. É, porque daí não soltava o cravo, né? Esse pezinho. Então não existe mais uma troquei que tenha esse pezinho. Pezinho. Aqui. É. Tá, e cabeçar quer dizer que é achatar ele para ele não soltar, né? Para segurar a ferradura, né? Na mão do isso, para segurar na mão no pé, né? É. Tá certo. Então atende. É, se não tiver uns 200 anos, não digo nada. Olha só. Porque isso aqui é do vô do pai dele, ele morreu com 93, o pai dele começou com o tropeiro com uns 15 anos e já tinha essa troquei. É, então só imagina. E o senhor lembra de onde que era seu avô? Seu pai contava? Ah, né? meu avô, ele morou, ele era aqui do Barro Branco. Mas era da região aqui? Da região. Não veio de outro lugar? Não veio de outro lugar? Não. Nascido aqui mesmo? Nascido aqui mesmo. A minha avó... que era mãe do meu pai, ela tinha um sanguinho de italiano. Sei. Até que a minha filha... Saiu com esse sangue. Aí, a minha avó tinha o cabelo vermelho. E ela saiu mesmo. E a minha filha tem o cabelo vermelho. Mas isso é do lado do Landim também, um pouquinho, né? É, tem um pouquinho também. Tá certo. Mas eu tenho uma sobrinha, a sobrinha da Laide, lá em Pinda, que também que é mais do lado dela. Que saiu que também meio tem vermelho, o cabelo vermelho também. Né? Então tá bom. Só falta mostrar o que era o... Agora o crucifixo lá. Ah, é crucifixo, é. Ah, é crucifixo. Eu não sei porque eu pensei que era um... É isso aqui. Olha o peso dele primeiro. Só que eu tenho que ficar do lado de lá, sabe por quê? Por causa da luz. Você quer acender a luz? Não, não precisa. É só eu ficar do lado de cá. Ah, esse aqui. Isso aqui era da sua avó. Da minha avó, que eu nem lembro. Quando me conheci por gente, ela já tinha isso aqui. Uh-huh. Esse crucifixo aqui. Isso aqui é bronze. E ela usava em que situação? Ah, chuva muito fria, ela usava. Uhum. Para rezar à noite, a gente via que ela, antes de deitar, ela fazia as orações dela diante do sacrifício, aqui do crucifixo. E ela tinha uma fé tão grande que quando vinha essas tempestades muito grandes, ela ia em três cantos da casa e fazia oração. Uhum. Eu vou, mas aqui, uma coisa, o que a senhora reza? A senhora manda a chuva para onde? A senhora reza a chuva, passa, fala, meu filho, eu peço para Deus na minha oração, para que ele mande a chuva, para essa chuva cair onde não dê prejuízo para ninguém. Que ela vá cair lá no mar, para não cair, para não dar, para não deixar ninguém nervoso, ninguém apavorado. Então a minha oração é para mandar que essa chuva caia no lugar que não vá fazer ninguém sofrer. Legal. É. Bom, seu Jardim. Tchau, boa Opa, tarde. Tchau, tudo bom pro senhor, viu? Muito obrigado, viu? Fica com Deus, boa viagem. Até a volta. Um abração pro povo lá. E olha que eu vou voltar, viu? Pareça sempre. Tá bom, obrigado.